A onda agora é de Ela Vai Arrasar. Só para mim. Quem me dera ir à Califórnia. Ela só quer, só pensa em namorar. A onda agora é de Onda Choque, com a Patrícia de Campeonato. Faz favor. Como é que te sentes aqui a conversar? Sinto-me bem. Sentes-te à vontade. Ainda bem, eu também. Olha, quem é que lá no grupo só pensa em namorarem? Hã? Todas. Todas? E estão todas comprometidas ou algumas solteiras ainda? Ah, isso eu não sei. Não sabe, mas já todas têm namorado lá no... Lá no não, nem Choque? Todas. Nem todas. Tu tens? Não. Não tens? Como é que pode ser? A Patrícia linda como aos amores ainda não tem namorado. Olha, e lá o rapaz do grupo já tem namorada? Não sei, nunca me disse. Vocês não conversam sobre essas coisas? Não. Tem trabalhado muito para cantar as canções todas deste LP? Mais ou menos. Sim? Quantas horas é que vocês ensaiaram? Ensaiaram durante muitos dias? Hã? Não, porque nós gravámos o disco. Depois só ensaiámos as danças aos domingos. Bom, o facto é que temos aqui hoje, neste nosso programa de Natal, os Onda Choque com este LP, Ela Só Quer, Só Pensa em Namorar. Mal a Patrícia e as amigas e o amigo, que também integra o grupo, se devem lembrar ou imaginam que esta canção, Ela Só Quer, Só Pensa em Namorar, é pelo menos, do tempo dos pais ou, eventualmente, dos avós delas e deles. E o facto é que esta cantiga antiga e outras que estão aqui deram direito a que os Onda Choque, neste momento, já tenham também como prenda de Natal um disco de ouro que eu entrego aqui à Patrícia. Estás feliz? Estou. Oh, Patrícia, mostra aqui um bocadinho assim, para este lado. Assim. Hã? Passei bem. Patrícia, e agora o que é que a gente vai cantar? Dança. Dança? E tu vais demonstrar os teus dotes de bailarina já com muita prática? Sim. Sim? Então vamos ficar com os Onda Choque e dança para o pessoal da sala lá em casa. Olha lá. Ninguém se cansa quando toca a entrar.
ninguém.